JBSS3, teve essa altinha aqui, mas a alta é mais, mais importante pelo gap do que pela alta em si. Esse é um inside bar, tá? inside que a gente tende a ignorar na cara, mas observa a média de 20. Cai, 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 cai. Chega na média de 20. Trade na média de 20. Tá? O ativo vem desmantelando, tá? horroroso, péssimo, muito ruim, lastimável, chechelento, fedorento, inhaquento, triste. Mais algum adjetivo para dizer para vocês que isso aqui é uma porcaria para operar? Não, né? Então tá. Mas é uma porcaria para operar. Aí fez essa pequena movimentação, voltou aqui e está corrigindo. Isso aqui é um gancho na média. Tá? A média virou e está fazendo um gancho na média. É, é operável? A situação não é boa porque está entre 9 e 20. Entre a média de 9 e a média de 20, não se opera. Não se opera, tá bem? Não se faz nada aqui. Então, uma vez que supere isso, você poderá até fazer a operação. Então, se fechar acima da média de 9, aí dá para o cara operar comprado aqui, tudo bem. Mas uh, nesse local aqui você não opera. Certo? Não opera mesmo. Ah, mas tem aqui um ensaio de barra. Tá. É uma posição que você não opera. Então eu não faria trade nenhum aqui. Até que isso se resolva. Ou fecha acima da média de 20, ou fecha da média de. Desculpa, ou fecha acima da média de 9, ou fecha abaixo da média de 20. Antes de eu voltar, mas nesse meio tempo aqui não tem operação.